Fala pessoal, vamos agora para o nosso exercício 1006 aqui do Uri. Vai ser o nosso quinto exercício. Nós pulamos apenas um, que era o soma simples, já que o soma simples e o extremamente básico eram praticamente idênticos, só mudavam algumas alterações ali na saída e nem nada na questão da lógica, então nós não precisaríamos mudar nenhum cálculo para isso, então eu resolvi pular para que a gente não perca tempo e consiga avançar um pouco mais rápido aqui nos exercícios até chegar em alguns um pouco mais complexos. Então vamos agora para o média 2, exercício 1006. Vamos dar uma lida aqui para ver o que ele propõe para a gente. Vamos tentar acertar de primeira. Então, vamos lá. Leia três valores, no caso, variáveis A, B e C, que são as três notas de um aluno. A seguir, calcule a média do aluno, sabendo que a nota A tem peso 2, a nota B tem peso 3 e a nota C tem peso 5. Considere que cada nota pode ir de 0 até 10, sempre com uma casa decimal. Então, aqui a gente já consegue perceber que é um exercício muito parecido com o exercício 1005. Então, a média é 1. Quais são as diferenças aparentemente? No exercício da média 1, ele já me dava a somatória dos pesos, que ele me mostrou que era 11. Neste caso aqui, não. Ele não fala por quanto que nós vamos ter que dividir, nós vamos ter que fazer essa soma, que só de bater o olho a gente já consegue perceber que é 10. 5 mais 3 mais 2, 10. Então a soma de todos os pesos será 10, então logo nós vamos ter que dividir a multiplicação de A por 2, de B por 3 e C por 5 por 10 e não por 11. E a outra diferença é que ele acrescentou uma nota a mais, então nós vamos ter que trabalhar com três notas e não com duas. Basicamente, um exercício até que muito parecido, acredito que a gente poderia ter pulado, mas já que estamos aqui, não vamos nos ater com isso, conhecimento nunca é demais, né? A entrada, vamos ver a entrada. O arquivo de entrada contém três valores com uma casa decimal, dupla precisão, tranquilo. Imprima a variável média conforme o exemplo abaixo, com um dígito após o ponto decimal e com um espaço em branco antes e depois da igualdade. A gente tem que prestar atenção com isso daqui, ó. Com um dígito após o ponto decimal, porque se a gente coloca 2, 3 dígitos, ou a gente já arredonda para um número inteiro direto, ele vai mostrar um percentage error, ele vai mostrar um erro. E caso a gente coloque média em minúsculo, sem espaço, com um acento, qualquer coisa do tipo, não tiver idêntico, está aqui, ele vai mostrar um percentage error. Isso daqui a gente já sabe, não precisa nem ler, né, pessoal? Não podemos esquecer disso. Então vamos começar aqui agora. Vamos digitar nota 1 é igual com float, já que é uma variável não inteira, input. Vamos dar um Ctrl C e colar duas vezes. Ctrl V, Ctrl V. Vamos mudar para a nota 2 e para a nota 3. Agora vamos vir aqui e falar que média ela vai ser igual a nota 1 vezes 2, já que é o peso da nossa nota. Lembrando que é uma média ponderada, né? Não é uma média aritmética. Nota 2 vezes 3, se eu não me engano, mais nota 3 vezes 5. Deixa eu só confirmar se os pesos são esses mesmo. Vamos lá, 2, 3 e 5, tá perfeito. Primeiro nós executamos essa somatória para depois dividir por 10. Acredito que com isso a gente já tem o resultado da nossa média. Print, vamos colocar nossas aspas, média em maiúsculo, espaço antes e depois da igualdade, abre as chaves, ponto format, e aqui vamos passar média e depois dois pontos, ponto 1F, já que aqui ele nos lembrando que o exercício mais avançado normalmente ele não passa quantos casos depois do ponto decimal a gente tem que ter, a gente tem que olhar aqui no exemplo de saída, mas já que ele já passou, a gente não precisa ter nenhuma dúvida em questão a isso. Nós já temos certeza que a quantidade de casos após a vírgula, após o ponto decimal, é uma. Beleza? Vamos fazer um teste aqui para ver se está certo. Deixa eu ver aqui, 5, 6 e 7. 5, 6. Opa, aqui eu errei, eu não coloquei nenhum valor. Então, 5, 6 e 7. Ele mostrou a média de 6,3. Então, aparentemente está funcionando perfeitamente. Vamos copiar o nosso código, vir em enviar, selecionar Python 3, apagar, dar um Ctrl V. Aqui vamos enviar. Vamos esperar código recebido. Vamos em submissões. Aqui, como são códigos pequenos, ele está corrigindo bem rápido. Código simples. Aparentemente, ele tem poucas questões. Não precisa de muito processamento para que ele já obtenha as respostas. E alguns problemas que têm uma estrutura de dados um pouco mais elevada, alguma complexidade de algoritmo maior, ele não se torna na hora. A gente tem que esperar um pouquinho. Ele mostra que ainda está corrigindo. Mas aqui nós já podemos ver que acertamos de primeira, pessoal. Então é isso. Muito obrigado e até o próximo exercício.